Aqui já tá chegando na pista, viu? Ó, do terreninho, viu? Barato. Vou falar a metragem pra você. Eu conversei com um cara que agora tem contato com o dono daqui e o pedreiro que vem trazer madeira aqui. Pronto, a pista. Chegou a pista, viu? Aqui é a divisa. Pista. Vai pra Monte Alto. E aqui Guanambi. Ali, ó, galera, onde é que é, ó. Vocês conhecem aquele lugar ali, ó? Cerâmica Orion. Próxima Cerâmica Orion. Aqui ao lado da parte de vaquejada. Você entra. Olha a entrada aqui, ó. A entrada é essa do terreno. Tá vendo? E aqui vou voltar pra Guanambi. Cerâmica Orion. E aqui a pista que vai pra Monte Alto. Pertinho. E os terrenos aqui, segundo o cara me falou, todo tamanho. Todo tamanho, se quiser, você compra. Todo tamanho. É, ele falou que 12 por 30 sai a R$32 mil. Ou parcelado ou à vista. É o mesmo valor. Ele te faz o boleto, vamos supor que ele te faz o boleto de 60 parcelas. Você vai pagar aquele valor, do começo ao fim. Não tem aumento nem nada, entendeu? Pronto. Certinho pra você, viu, Beto? Baratinho. 12 por 30. O cara fez as contas aqui. Sai a R$32 mil. Se a vistinha, a cor do dinheiro, o papel bordado, pode ser que fica mais barato. Valeu, abraço.